Jardinagem para iniciantes pode ser uma atividade gratificante, mas é importante começar com conhecimento básico para garantir o sucesso das suas plantas. Aqui estão algumas orientações abrangentes para quem está começando na jardinagem: Escolha do local. Observe a quantidade de luz solar que a área recebe. Considere o solo: é argiloso, arenoso ou rico em matéria orgânica? Verifique a drenagem do solo. Ferramentas básicas. Adquira ferramentas essenciais como pá, enxada, luvas, regador e tesouras de poda. E invista em ferramentas de qualidade para facilitar o trabalho. Escolha das plantas. Opte por plantas resistentes e de fácil manutenção para iniciantes. Considere o clima local e a zona de resistência das plantas. Escolha das plantas. Opte por plantas resistentes e de fácil manutenção para iniciantes. Considere o clima local e a zona de resistência das plantas. Escolha das plantas. Opte por plantas resistentes e de fácil manutenção para iniciantes. Considere o clima local e a zona de resistência das plantas. Solo e adubação. Prepare o solo adicionando composto orgânico para melhorar a qualidade. Conheça as necessidades específicas de adubação das suas plantas. Solo e adubação: Prepare o solo adicionando composto orgânico para melhorar a qualidade. Conheça as necessidades específicas de adubação das suas plantas. Irrigação adequada: Aprenda as necessidades de água das suas plantas. Evite o excesso de irrigação, pois pode levar ao apodrecimento das raízes. Irrigação adequada. Aprenda as necessidades cuidado com as pragas e doenças. Esteja atento a sinais de pragas e doenças. Pesquise métodos orgânicos de controle. de Cuide... podas e manutenção. Aprenda a podar suas plantas para promover o crescimento saudável. Remova flores, murchas e folhas danificadas regularmente. Planejamento do jardim. Considere o tamanho e o layout do seu jardim. Planeje de acordo com as condições de luz e espaço disponível. Planejamento do jardim. Considere aprendizado contínuo. Esteja aberto a aprender com experiências, seja sucesso ou falha. Leia livros, assista vídeos e participe de comunidades online. Aprendizado contínuo. Tenha paciência. A jardinagem requer tempo e paciência. Aprenda a apreciar o processo de crescimento das plantas. Lembre-se de que a jardinagem é uma prática contínua de aprendizado.